Nós precisamos pensar a saúde pública em dois polos. Nós precisamos pensá-la a nível macro e a nível micro. Nós precisamos adotar políticas públicas, construir, planejar políticas públicas de saúde que efetivamente atuem na prevenção e que, num segundo momento, atuem no tratamento e na reabilitação. Infelizmente, aquele que mais representa a saúde pública, que é o médico, tem sofrido uma série de reveses, uma série de ataques que procuram desfigurar a sua imagem junto da população, junto do povo. Isso precisa ser recuperado. Meu nome é Maurício Gadben, eu sou médico, psiquiatra,